so am I wrong? For thinking that we could be something for real. Now am I wrong? For trying to reach the things that I can't see. But that's just how I feel. A 49ª Convenção Estadual Logista em Novo Hamburgo, com o tema Oportunidades de Crescimento. Presidente, primeiro parabenizar mais uma vez o FCDL, mostrando no momento de dificuldade econômica, política, social, mas uma vontade intensa de vencer. Verdade, Sérgio. Muito obrigado pela presença mais uma vez, pela cobertura que você está nos proporcionando aqui do nosso evento. É um evento muito marcante para os comerciantes de todo o estado. Momento onde a gente se reencontra, onde confraterniza, mas especialmente onde a gente troca ideias e busca aprendizado com as pessoas que são qualificadas. Nós teremos amanhã um dia todo de palestras com pessoas muito experientes no varejo e mostrando que há solução sim, que há um caminho a ser percorrido, o caminho da criatividade, o caminho da inovação, o caminho especialmente da especialização em vendas, onde nós precisamos cada vez mais entender aquelas necessidades dos nossos clientes. E amanhã vai ser um grande dia. Hoje é uma festa bonita para receber os convidados, as autoridades. É verdade, é verdade. Presidente, podemos dizer que esse momento aqui, 49ª Convenção Estadual Logista aqui em Novo Hamburgo, oportunidade de crescimento, é o momento de reabastecer as baterias, oxigenar o cérebro e buscar novos conhecimentos para enfrentar esse momento que é difícil, porém não impossível. Isso é realmente que tu disse, é uma verdade. Mas o que nós precisamos fazer, especialmente nesse momento, são 4 anos de recessão. São 4 anos que os comerciantes estão perdendo vendas. Para tu teres uma ideia, em 2016 foram fechados 186 mil estabelecimentos comerciais, 186 mil lojas. Desempregaram um número enorme de pessoas. Caiu muito o poder de consumo das pessoas. O orçamento corroído pelos impostos, por várias situações novas que foram criadas. Insegurança, exatamente onde precisa se investir hoje. Insegurança pessoal e segurança pessoal realmente demanda investimentos em circuitos fechados, em contratar empresas para as nossas empresas para serem salvaguardadas, enfim. Mas o que nós precisamos focar um pouco é a questão da autoestima. As pessoas estão com autoestima muito baixa, focando muito na crise, focando nessa dificuldade da perda de renda, da corrosão do orçamento, e nós precisamos resgatar isso, porque na verdade você precisa reconstruir o que aconteceu aí nesse país, né, de ruim, e precisa mostrar que existem caminhos sim, através do planejamento, através da organização, através do trabalho transparente e através de parcerias, né, que a gente precisa estabelecer. E uma convenção como essa é uma parceria, onde a gente busca em conjunto aprendizado, conhecimento, reflexão, a gente começa a pensar no negócio. Quando a gente pensa no negócio, as ideias boas surgem. E no momento de crise, parece que fica mais claro, mais intenso e mais forte o nosso problema de burocracia, o custo Brasil, as dificuldades de infraestrutura, parece que ficam mais evidentes. Mas amanhã também vamos ter aqui a apresentação dos planos dos governadores, dos candidatos ao governo que estão liderando as pesquisas. Nós fizemos esse evento e coincidiu também com as eleições, que é digamos assim, uma situação que está fazendo com que também o mercado não tenha a velocidade necessária do último semestre, onde normalmente as coisas acontecem de uma forma mais acelerada, em razão de vários incrementos de capital, como aconteceu agora do PIS-PASEP, como aconteceu a primeira parcela do 13º dos aposentados, enfim, mais dinheiro circulante.
Mas a questão das eleições, as pessoas, os investidores estão receosos e querem ver o que vai acontecer. Então amanhã, como coincidiu com o momento das eleições muito próximo, nós convidamos os candidatos ao governo do estado para virem mostrar as suas plataformas, os seus projetos para o próximo mandato, mas também nós queremos aí deixar muito claro para eles os gargalos que nós temos no varejo, como por exemplo a substituição tributária. Quando nós conseguimos comprar de um outro estado mais barato, quando entra no estado nós temos que pagar um diferencial de alíquota. Nós temos a questão da margem do valor agregado também, da substituição tributária, do imposto de fronteira e substituição tributária. Desculpa, fiz uma pequena confusão aí. O imposto de fronteira é aquele quando nós compramos mais barato no outro estado. 5%. Isso aí, a gente precisa então ou 5 ou mais quando o ICM é menor, né? Às vezes tem questões de ICM de 7%, 8%, a gente tem que equivaler a nossa alíquota, que agora é 18, né? Então, esse imposto de fronteira, a questão da margem do valor agregado, da substituição tributária, e também nós temos que ver a questão do imposto, do ICMS, que todos os candidatos ao governo estão querendo manter. E havia uma promessa de que essa alíquota ela ficaria somente até dia 31 de dezembro de 2018. Então nós precisamos conversar com eles e ver, né, os seus ideais, os seus projetos, para que também o comércio, que é o setor produtivo muito importante dentro desse ciclo econômico, e ele precisa ser atendido, especialmente a micro e pequena empresa. Presidente, para finalizar, podemos dizer que vai ser uma convenção de guerreiros, de heróis ou de lojistas? Olha, na verdade, hoje ser empreendedor no país é um herói. Porque guerreiro a gente já há muito tempo lutando, porque o comércio, a margem é muito pequena. Há muitos anos vem acontecendo isso e a gente precisa vender muito para ter o lucro. Então essa guerra, ela já é de muito tempo. Agora, herói é aquele que é herói da resistência, né? Porque hoje manter uma empresa aberta realmente é um fato de heroísmo. E alguns anos atrás, nós nos preocupávamos muito com a concorrência. E hoje nós estamos preocupados com o governo, com o mercado. E como mudou, né? Mas mudou também a concorrência, Sérgio. Porque há anos atrás nós não tínhamos TV por assinatura. Nós não tínhamos o telefone celular que concorre diariamente com as nossas lojas físicas. Por isso eu digo, a venda pela web. Hoje você tem um celular, você compra qualquer coisa de qualquer lugar a qualquer momento. Mas o mix ainda funciona? Funciona o bom atendimento, a loja física, você ir lá ver o produto, né, poder testá-lo, poder ter alguém de referência que lhe dê garantia. O olho no olho, é isso aí. Presidente, que sirvam as façanhas da 49ª Convenção Estadual Lojista em Novo Hamburgo. Oportunidades de crescimento, oportunidades de reflexão. FCDL, mais uma vez, mostrando disposição, mostrando motivação e vontade de vencer. Obrigado, presidente. Muito obrigado. Obrigado pela presença de vocês. Em Novo Hamburgo, 49ª Convenção Estadual Logística em Novo Hamburgo, com o tema Oportunidades de Crescimento, eu tenho a honra e o prazer de receber, prestigiando esse grande evento aqui do FCDL, liderado pelo presidente Vitor Koch, a presidente do Conselho Regional de Administração, Cláudia Abreu. Presidente, temos dizer que o FCDL, num momento de dificuldade intensa e profunda econômica, uma recessão que passa dos 4 anos, uma confusão política muito grande, uma incerteza jurídica maior ainda de tudo isso que eu falei, e as pessoas, os lojistas, se transformam hoje nessa convenção uns verdadeiros guerreiros, uns verdadeiros heróis para manter o seu negócio em pé. Com certeza, né? Hoje a sociedade tem que se reinventar. E diante dessa grande instituição, aí a gente tem o administrador Vitor, né, que pelo Conselho Regional de Administração recebeu agora no dia 2 de setembro o Prêmio Mérito em Administração no setor privado. Então, assim, são essas coisas que a gente tem que valorizar. São pessoas pensando diferente, reinventando na sociedade. Por mais que tenhamos inseguranças, incertezas, a questão de acreditarmos e vermos as oportunidades, eu acho que são o que fortalecem os lojistas de hoje, né? Alguns anos atrás, o pessoal do mercado
sentava e discutia a concorrência, as estratégias para enfrentar a concorrência. Hoje é a inflação, é o governo, é a burocracia, é a falta de estrutura. Parece que tudo isso ficou bem mais evidente nesses 4 anos de recessão, né? Por mais que isso tenha ficado mais evidente, eu acho que isso inverteu a lógica do negócio, né? Hoje eles estão mais próximos, os lojistas, em vez de pensar na concorrência, eles estão criando a rede para se fortalecer e juntos terem força para discutir isso. Se tem uma questão política, vamos interferir nisso, né? Eles, como organização, também podem contribuir, devem, porque são eles que sabem as dificuldades que passam no momento para poder contribuir nessa solução, né? Eu acho que nós mudamos toda a lógica de sociedade, não é mais só o político culpado pelas políticas, somos nós todos envolvidos em tudo para que a gente construa um país melhor, uma sociedade melhor. Não existe mais isso, uma guerra de disputa entre concorrentes. Eu acho que a palavra concorrente já até caiu de moda, né? Agora é integração e redes. Essa sociedade integrada e para um bem comum. E claro que vai ter uma questão de produto, de um ter o mesmo do outro, mas sempre tem um foco específico de mercado, tem uma clientela específica, né? Acho que isso as empresas aprenderam a conviver muito melhor na crise, porque são nas crises que a gente aprende a se reinventar, né? Quando está tudo bem, não precisa fazer isso. Bom, alguns anos atrás nós falávamos, hoje não se fala mais em concorrência, se fala em diferença de valores, mas as pessoas perderam, a sociedade perdeu o poder de consumo, perdeu o hábito de consumo, perdeu a disposição, a motivação, e então hoje, por mais tecnologia, por mais que o empreendedor tem feito, não está conseguindo transformar essa inércia em energia. Eu acredito que o empreendedor ele tenha que também se adequar a tudo isso, e ele deve estar procurando, né, outras formas. Não dá mais hoje para ficar, imagino eu, que não sou da área, né, mas vendo como um todo, assim, não dá mais para ficar só na loja tradicional, né? Tem que fazer um mix. Tem que ter um mix. Como antes se dizia diversificar os negócios, hoje tem que diversificar as formas de atingir o público. Porque ou ele vai comprar pela internet, ele vai comprar de alguma forma. Porque a gente continua consumindo, né? A sociedade pode consumir mesmo, mas ela continua. Então, entender o que é necessário para ela. Se comprava no impulso, hoje é só na necessidade e ainda tu discute a necessidade. Mas aí a gente tem que descobrir a verdadeira necessidade. É que muitas vezes se criavam necessidades, né? O marketing, a propaganda ia lá para um foco de criar uma necessidade que ela nem era tão verdadeira. Então acho que tem que centrar mais. Atitudes, movimentos. E hoje isso aí não cola mais. Não, eu entendo que hoje as pessoas querem o básico para sobrevivência e viver bem. Essa nova geração aí, que muda de emprego, que muda de tudo, assim, até os conceitos do que eles querem no momento e muda, amanhã pode não ser a mesma coisa. A gente trabalhou muito dentro do conselho, a questão de empreendedorismo, mas das startups, de todo esse conceito novo, né, de alavancagem das aceleradoras. Então, hoje as empresas tradicionais, elas têm que pegar um pouco desse conceito de startups, de aceleradoras, e ver o que mais que ela pode, dentro daquele negócio tradicional, agregar esses conceitos, que não dá mais para ficar com o mesmo, com certeza. Porque daí o consumidor que está envelhecendo, né, deixa talvez de consumir aquelas questões para ir para outro mercado. E o que vai ficando mais jovem, ele não tem mais os mesmos conceitos. Com certeza, quem hoje tem 20 e poucos anos não adquire a mesma coisa que eu com 20 e poucos anos, né? Que não andava nem com o celular na mão. Então isso. Tudo se transformou e continua se transformando. Obrigado, presidente. Obrigada a você. 49ª Convenção Estadual Lojista acontecendo aqui em Novo Hamburgo, um município que nos inspira prosperidade, crescimento, organização, uma cidade inspirante, instigante e motivadora do estado do Rio Grande do Sul. Eu tenho a honra e o prazer de receber a prefeita de Novo Hamburgo, Fátima Daut, que é arquiteta. Prefeita,
a honra de receber hoje essa convenção, que é uma convenção que tem como tema oportunidades de crescimento num momento tão difícil que vive o país e o Estado. É, de fato, né? Vivemos um momento de problemas econômicos no país, também um momento político, né? Estamos aí prestes às eleições, uma recessão prolongada, o comércio sente muito, mas é muito interessante ver esse ânimo e essa vontade de fazer. Então eu fico muito feliz que esteja acontecendo aqui em Novo Hamburgo. Nós estamos recebendo dirigentes lojistas de várias cidades do estado. Exatamente. Então, para nós é um orgulho. E amanhã nós vamos ter aqui a apresentação dos principais candidatos que lideram a pesquisa, apresentando as suas propostas aqui na convenção. Ótimo. O debate sempre é importante e mostrar propostas mais ainda. Então, mais um momento importante desta convenção. Prefeita, tem um ditado que Deus dá o faro conforme as pessoas podem suportar. Não, provavelmente nas últimas décadas não teve um momento tão difícil de administrar um município, um estado, o Brasil, porque é uma recessão prolongada e isso mostrou as nossas fragilidades, mostrou os nossos gargalos, que é a burocracia, o país engessado, um país, o custo Brasil muito alto, que reflete nos municípios. Sim, e os municípios com pouquíssimos recursos e muitas demandas. Tanto que eu tenho falado muito na revisão do Pacto Federativo, porque os municípios acabam arcando com custos que não fazem parte das atribuições do município. E isso tem causado um problema muito grande em todos os municípios do Brasil. Então, como tu disse, é um fardo? Não, porque a gente, quando se propõe a servir e a concorrer numa eleição e querer ser prefeita, como o meu caso, não é um fardo, é querer resolver. Mas nós temos que mudar muitas coisas e uma delas é a revisão do Pacto Federativo. Algumas pessoas às vezes dizem assim, tinha que ficar 80% do município e 20% para Brasília, que daí a corrupção seria menor. E por que os gargalos, porque as demandas se dá no município, as pessoas vivem, movem, se deslocam, estudam, vivem, é no município. E podem cobrar, porque o prefeito está próximo. É bem mais fácil fiscalizar no município e cobrar do prefeito do que ir a Brasília cobrar. É muito mais fácil. Então, de fato, o dinheiro vai passear demais e nesse passeio ele se perde no caminho. E tem dois detalhes importantes. É no município que nós geramos a indústria, a renda, e é no município que se recolhe os impostos. Claro, é onde gera a riqueza. Cada município gera a sua riqueza. E quanto mais nós nos tornarmos sustentáveis, melhor ainda. Uma mensagem para os lojistas de todo o estado do Rio Grande do Sul. Parabéns a todos os lojistas. Eu, antes de ser prefeita, eu era empresária. Eu sei da dificuldade que é manter um negócio, manter a sua empresa. E ver o lojista se unindo e trabalhando e fazendo um evento como esse, onde ele mostra que quer renovar, que quer lutar pela economia, que quer fazer mais. Parabéns a todos os lojistas. 49ª Convenção Estadual Lojista em Novo Hamburgo, com o tema Oportunidades de Crescimento. Eu tenho a honra e o prazer de receber o player do FCDL do Estado do Rio Grande do Sul, Leonardo. O que podemos esperar desse momento de reflexão e momento de discutir formas de encontrar motivação, forças para vencer essa crise, essa recessão tão prolongada no Brasil? Verdade, nós temos aí a nossa 49ª convenção
uma oportunidade muito importante para todos os nossos associados de entenderem o que está acontecendo no ambiente de negócio. A gente vem aí enfrentando uma recessão que já dura um certo tempo, as empresas estão precisando se reinventar cada vez mais, e não só pela concorrência, mas na verdade por toda essa dificuldade que o mercado está nos apresentando. Então essa convenção vai tratar sobre isso, sobre que novas oportunidades existem para que as empresas possam se reposicionar e melhorarem os seus negócios. Podemos dizer que é uma oportunidade dos heróis, dos guerreiros, porque um lojista hoje, para ele manter uma porta aberta da sua rede, da sua loja, é um herói, né? É verdade. Hoje o empreendedor brasileiro tem inúmeros desafios. Não é de hoje que esses desafios estão tornando a vida, a necessidade de empreender cada vez mais importante para gerar emprego, para gerar oportunidades. E quem veio aqui na nossa convenção, esses lojistas de todo o estado querem entender isso, querem melhorar o seu negócio. Então, sem sombra de dúvida, esse é um momento de muita oportunidade e a gente espera trazer muito conhecimento para os nossos associados. Que sirvam as façanhas da 49ª Convenção Estadual Logística aqui em Novo Hamburgo com o tema Oportunidades de Crescimento do FCDL de modelo a toda a terra. É isso aí, vamos trabalhar para isso. Giovanni Jarros Tumeleiro, que é o player do Jornal do Comércio, hoje prestigiando a 49ª Convenção Estadual Logística em Novo Hamburgo, com o tema Oportunidade de Crescimento do FCDL. Giovanni, podemos dizer que o FCDL reúne aqui verdadeiros heróis, guerreiros, porque para te manter hoje a porta aberta de um negócio, ele enfrenta, além de uma recessão de 4 anos profunda, intensa, aniquiladora, e toda essa burocracia e o custo Brasil. É incrível como a gente consegue sobreviver, né, nesse meio tão burocrático e tão difícil. Realmente eles são os guerreiros, né, vivem como guerreiros aqui no Brasil. E a gente está vivendo um momento político muito importante que a gente tem que votar agora, saber votar para que essas coisas mudem, né? Se não bastasse o custo Brasil, nós temos ainda uma recessão. Se não bastasse o custo Brasil, a recessão, as pessoas perdendo o poder de consumo e perdendo o hábito de consumo, que também eu não sei o que é pior aí. É verdade. E as pessoas que têm menos poder aquisitivo são as pessoas preferenciais do crescimento. Porque elas tendo poder aquisitivo, elas vão poder comprar nas lojas, vão poder evoluir as lojas e as lojas vão poder oferecer mais emprego. É um ciclo natural que tem que começar pela base. Não se consegue escutar uma notícia alentadora, uma notícia boa, só se vê corrupção dos políticos, só se vê problema na segurança, problema na educação, o custo Brasil tentando aumentar mais ainda, não se vê insegurança jurídica e o crédito, as pessoas têm dinheiro, o investidor, e não tem segurança jurídica. Com certeza. Eu acho que todo esse processo é natural da transformação. Eu acredito e vejo, apesar de toda a parte negativa, eu vejo como otimismo, porque a gente nunca se falou tanto em política, os jovens nunca estiveram tão atentos a isso. Eu acredito, até de uma forma positiva, que a partir de agora, a partir dessas eleições, as coisas vão mudar para um cenário positivo. 49ª Convenção Estadual Logista em Novo Hamburgo, com o tema Oportunidades de Crescimento. Eu tenho a honra e o prazer de receber Suzana Cacoto, que é secretária de Estado da Secretaria do Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia. Uma secretaria que pulsa a inovação, que pulsa o moderno. É, sem dúvida nenhuma. E é essa a nossa interação com esse setor. O setor de serviços no estado do Rio Grande do Sul é um setor que tem crescido muito, né? Vai crescer mais ainda, até fruto de toda essa expansão da terceirização, é importante a gente comentar isso. E é um setor que ele é responsável muito pela dinâmica dos municípios. A gente fala, o município que tem um comércio forte, né? É um município que tem, é um termômetro, né? Tem uma economia forte. Então nós estamos aqui para reafirmar isso, para dizer a importância que esse setor tem para o estado do Rio Grande do Sul e dizer que nós, assim como em outros setores, nós queremos apoiar
esse setor no sentido de que ele inove, se fortaleça e cresça para o Rio Grande do Sul do futuro. Nós que acompanhamos um pouco o teu dia a dia, tu passaste da iniciativa privada para o público, do público privado, Unicinos, BRDE, é isso aí, BRDE, Badesul, Caixa Econômica, agora na Secretaria de Tecnologia, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, são experiências desafiadoras, mas faz crescer, né? Sem dúvida nenhuma, eu sou uma executiva de carreira e eu fiz toda a minha experiência, toda a minha carreira pautada nisso, né? Então, para mim, é a primeira vez, né, dentro do governo. Antes, no Badesul, é uma estatal, mas não é tão diretamente no executivo. É uma grande experiência. E a Secretaria de Desenvolvimento é fantástica. Na Caixa Econômica. Também tinha na Caixa. É uma experiência fantástica. Eu estou, na verdade, estou acumulando duas secretarias. E da Unicinos também era tecnologia? Também era tecnologia, lá no Tecnocinos, né? Então, hoje eu acumulo ciência e tecnologia e Minas e Energia. Está sendo uma experiência muito interessante. Acho que posso deixar uma contribuição bem pragmática. E a nossa grande preocupação é preparar o Estado para o dia de amanhã. Haja coração para tanta mudança e transformação, hein? Esse é o momento. Ninguém desconhece a crise por que passa o Brasil, o nosso Estado. Mas também nós todos estamos sendo forçados a mudar. Ou mudar, produzir mais com menos, com a diversidade, gestão, né? Atender mais, olhar o cidadão e prestar o serviço que o Estado espera. Então tudo isso faz parte de uma pauta muito nova e que o serviço público tem que aprender efetivamente a fazer. E aí eu entro bem, porque tem muito de inovação em tudo isso. Então, eu acho que está bem legal o desafio. That's just how I'm.